Sorry. Hey,
they dated, she touched his heart. That man did not have a heart. Who is my ex, Jonathan. My parents have been trying to get us back together. Maybe we should just tell everyone we're together. What? It was not that problem for me, and clearly not Mark. If she sees her with me, she wants what she can't have. There's no way we can convince anyone we actually like each other. You know, I still think about that night we spent together. Shut up. No, I'm serious. A lot of how it ended. He's still pretty amazing. Convincing enough? Let's do it. Diferencia, porque cada vez que você mexe sozinho, pediram pra você uma prova que
conhecida. Faz escova, maquiagem, tudo pra ficar bonita. No está é uma coisa, pessoalmente nada a ver. O segredo dessa que não me lembra e vai te dizer. Bota o filme, fica linda, tira o filme, fica feia. Bota o filme, fica linda, tira o filme, fica feia. Falsidade ideológica, essa porra do cabelo. Pelo Twitter, pelo Instagram, todo mundo paga pau. Ó, só que na verdade nada aquilo era real. O peito, cadê ele sumiu? A bunda, cadê ele sumiu? E a beleza dela, foi pra puta que pariu. Tira o filtro, fica feia. Bota o filtro, fica linda. Tira o filtro, fica feia. Falsidade ideológica, essa porra do cabelo. Fica linda, tira o filtro, fica feia. Bota o filtro, fica linda. Tira o filtro, fica feia. Falsidade ideológica, essa porra do cabelo. Falsidade ideológica, essa porra do cabelo. Pelo Twitter, pelo Instagram, todo mundo paga pau. Só que na verdade nada. Ya no soy like, pa' yo el tomate esta rosa. Soy el que se la va.